una cosa que pueda resolver. Eu, o sea, eu vejo aquí na realidade acá, e eu agora eu virei cidadão, eu tenho que ir a 14 anos depois. Eu não sei o que fazer, porque todos estão dizendo coisas malucas, porque o único que está fazendo um político aqui é dizer, mostrar coisas ruins e falar coisas não certas. Todos falam coisas não certas. Mas eu posso ver aqui em Paraíba, posso ver éxitos de los diferentes gobernantes que he visto acá, todos hicieron cosas boas. Hicieron cosas boas, hicieron cosas ruins. Ah, felizmente hicieron cosas ruins y los llevaron fuera. Y apareció otro y está caminando y está haciendo cosas ciertas. Las mismas cosas pasan en la prefectura. O se va en la prefectura. A veces, eso es, ahora que falei en la prefectura, ahí es una cosa que teníamos que hacer. Brasil tiene la oportunidad de que cualquier persona puede tirar política. Yo puedo ser este vereador, cualquiera puede ser vereador, ¿no? El operario, el garí, el profe, todos pueden ser. Mas, bella, para ser vereador, usted precisa conocer las leyes, usted precisa conocer de orzamento. Yo no encontré en Brasil una sola escuela de vereadores. Si el vereador no sabe qué hacer, el vereador va a llegar y va a hacer lo que él presta para él. Y ainda, podemos tener un vereador creativo, un vereador motivado, y va a hacer una ley, a proponer una ley, que ya existe. Y como no hay una oficina, un área que tenga el control de lo que está haciendo el vereador, porque todo vereador, todo político, pega con su cuadro de profesional sus asesores, en vez de pegar los asesores expertos, voy con mis asesores no saben nada. ¿Por qué? Voy y hace una ley que ya existe. O va en contra de otra que no presta. Ahora, si yo voy y pregunto a los abogados y a los especialistas en ley que hay en, todos los, en todas las asambleas, ese cara me va a dar la cosa cierta. Y ese cara hasta va a mostrar las cosas que están faltando y que tengo que hacer. ¿Más cuál es el error? Que no hay una escuela de políticos, no hay una escuela de mediadores. Entonces, y bella, yo percibí, encontré por ahí, fue hace unos años que fiqué sorpreso, una pesquisa que hicieron acá, ustedes ven, la mayoría de los prefeitos, que siempre el prefeito tiene la habilidad de encontrar dinero para votar en su bolsillo, no para votar en el municipio, más cuando fue en esa prefectura, donde hubo un prefeito que hizo las cosas de un jeito cierto, fue una pesquisa, ¿qué opinan? Y la población, a mayoría, aceitaba o no percibía la corrupción. No, un cara hizo las cosas ciertas. Más, ¿cuál era el problema o la verdadera situación? Que ese ciudadano estaba pensando, aquí es fácil ser vereador y ser prefecto. Es posible que el próximo año o la próxima gestión, yo llegue, entonces, yo voy a pegar mi fatía del bolo. Y esa es la mentalidad de que existe, no ciudadano, no vereador, no diputado, no político, en general. Felizmente hay excepciones, mas hoy las excepciones son pocas, mas tenemos que pujar, empurrar para tener. Disculpa que me fui de... Bueno, ok. En conclusión, tenemos que trabajar todos juntos. Todos juntos tenemos que encontrar una solución. Y es posible. Es posible. Tenemos que hacer escuelas. Tenemos que cobrar. Y si hay personas que no prestan... A veces, otra cosa que yo no gustaba cuando yo estaba ahí en las actividades en el ministerio en Uruguay, que yo tenía colegas que eran de mi partido, y que los caras no ponían su cualificación, sus conocimientos al servicio del país. Priorizaban el partido o su beneficio. Y eso pasa siempre. O sea, yo fui acá y tuve la oportunidad acá de colaborar con el ministerio, con la Secretaría de Salud. Y yo nunca pregunté ni tuve interés De saber si el gobernador era de tal o cual partido y cuál era la situación.
Él sabía que estaba ahí para trabajar, para desenvolver un proyecto, y él pues, trabajé con eso. Y trabajé, y no importaba quién era el secretario de Saúl, mudaron varios secretarios. Pero ¿cuál era el objetivo? El objetivo era llevar el proyecto para frente, para Frenchy, que era de beneficio para Paraíba, y punto. Y él me ve, y para mí fue un gran aprendizado. Muy obrigado por lo convite. Este es un bate-papo de generación de ideas. Me gustaría que continuaran generando ideas. Y si en algún momento tengo contado, en la segunda parte, yo no tengo sugestiones específicas de política, más lo que yo tengo son caminos que tenemos que comenzar a explorar para desenvolver soluciones. Muito obrigado pelo convite. Obrigado a você, Daniel. Você já está convidado já para você fazer aí essa segunda parte aí, né? Então, são 9:45. Eu não sei se alguém quer fazer mais um comentário. O Eduardo Henrique estava fazendo outras anotações ali. Eu tive que me ausentar porque um antigo professor me ligou, aí eu tive que conversar rapidamente com ele. Bom, mas eu estava aqui lendo umas anotações de um livro, O Salto das Premissas, e, se eu não me engano, foi Mirtz que postou, não sei dizer quem foi que postou, mas aí eu também anotei e fotografei para depois. Bom, gostei muito da palestra, o tema precisa ser explorado, precisa ser levado a outros públicos também, a nós e também a outros públicos. É um tema que empolga, eu acredito com o Julimar, né, a gente, e também acho que com a Mirtz, né, a Nádia também, que são pessoas esperançosas, né, que acreditam num futuro melhor. Né, então, a gente tem que discutir, e tem que discutir, Daniel Arão, essa proposta dentro de uma crítica à própria teoria econômica convencional que talvez ela não contemple diversos valores que você coloca aí nessa proposta teórica, né? Assim que a gente precisa aprofundar, né? Talvez a escola de economia, os cursos de economia, presos à teoria, né? Então ainda não deram um passo à frente no sentido de se abrir para novas abordagens em outros campos, na questão das conexões da economia com outras áreas do conhecimento, a sociologia, a antropologia, o direito, e o meio ambiente, e as questões mais no campo da espiritualidade e da religião. Então, eu acho que a gente tem que se abrir para todas essas vertentes que foram muito bem colocadas aí pelas pessoas, né? Pelo Givaldo, pela Mirtz, né? E aspectos aí que o próprio Celso Mangueira também colocou, né? Das esperanças pós-pandemia, né? Então temos que voltar a debater, são temas que a gente que devem nos acompanhar o tempo todo. Obrigado, parabéns pela boa apresentação e pelas intervenções inteligentes. Obrigado, Eduardo. Então, nós vamos já para o final, pessoal. Se alguém quiser fazer algum comentário, vamos... Em seguida, eu vou passar para o Tarciso Martins, que gostaria que o Tarciso fizesse, portanto, aí o encerramento em nome de todos nós. Mas antes do Tarciso, eu queria saber se alguém ainda quer fazer algum questionamento, algum comentário. Se não... Eu quero já agradecer e parabenizar o Daniel Aran pela sua proposta, né, pela sua filosofia, pela sua visão de mundo, e que realmente essa semente que é lançada aqui, enfim, e que a gente possa ser esse solo fértil, né, para que essa semente possa germinar em nossos corações e que realmente nós, essa frase, nós precisamos de todos, todo mundo junto mesmo. Não há saída para a humanidade, na exclusão, né? Porque estava pensando há pouco, você falava, lá na Arca de Noé, os animais foram colocados lá em todas as espécies, né? E no final, para saber se a água tinha baixado, o Noé teve que enviar pássaros, aves.
Então, eu acho que nós não podemos nos dar o luxo de dizer esse inseto aqui é feio, eu vou matar, essa pessoa aqui é feia, eu vou matar. Então, nós não sabemos para onde a humanidade está caminhando. O que que nos espera lá na frente? De modo que nós vamos precisar de todas as memórias presentes no planeta para nos perguntar, e aí, o que que nós vamos fazer agora? E a resposta pode vir de um inseto, pode vir de um jumento, de um burro. Então, a gente precisa estar aberto para essas escutas, né? Como você... Quer dizer, nós temos que estar todo mundo junto, não só os homens, mas junto com a natureza, né? Com os animais, com, enfim, com todos nós. Tarciso Martins, portanto, vai fazer por nós aí as considerações finais e o nosso agradecimento. Fique à vontade. Obrigado, Givaldo. Agradecer muito a Daniel. Claro, isso é uma sementinha que se planta agora, mas, com certeza, caindo em terreno fértil, como é a sala Gestão de Ideias, que em sua 49ª edição é uma grata surpresa a cada momento que a gente se dedica a debater temas importantes aqui. Tivemos desde momentos de descontração, quando pioneiramente, eu creio pioneiro, né, Givaldo? Introduzimos poesias aqui, né? Trouxemos poetas para descontrair um pouco, mas que volta e meia a gente está em temáticas muito sérias aqui, e essa não deixa de ser. Foi assim, um momento extremamente importante. Uma pena que hoje o coro não estava tão alto quanto em alguns outros momentos. Eu recebi uma porção de recadinhos aqui que eu tinha convidado, que, claro, nem todo mundo oportunamente pode estar disponível no horário que nós estamos aqui reunidos. Mas, Daniel, mais uma vez, show! Não tem outra palavra. Eu creio que aqui todo mundo saiu engrandecido com essas ideias, principalmente os nobres amigos economistas aqui, que estavam muito bem representados. Uma pena, Rubem Castedo. Hoje a sala estava bastante diversificada, nós tínhamos um outro colega aí que com certeza ia engrandecer o debate também. Rubem é boliviano, esteve presente até às 20 horas, mas por compromisso teve que sair. O nosso atual presidente do Corecon, mas tínhamos na sala, estamos com ele ainda, Celso, que foi presidente do Corecon por muito tempo. Então, a sala, do ponto de vista de economista, estava representativamente bem, vamos dizer assim, aquinhoada, né, Daniel? Então, eu acho que todos morderam um pouquinho dessa sementinha aqui e, claro, daqui para frente que essa ideia frutifique e eu acho que a gente busca um mundo melhor com isso. Agradecer a todos, boa noite, boa semana a todos. Só poderia fazer um agradecimento? Queria fazer um agradecimento ao Tarciso pelo convite, né? E queria cumprimentá-los, né, pela proposta do bate-papo na sala de gestão de ideias. Muito bom, extremamente interativo, né? Eu acho que estão aí caminhando para a 50ª edição, né? Então, acho que tem muito a contribuir com relação aos diversos temas. Parabéns aí, Givaldo, Nelson, né, e os demais que participam desse, como o próprio Tarciso, que participam deste projeto. Parabéns, excelente. Senti-me devidamente satisfeito. Estou aqui desde o início e ficaria até meia-noite, ou meia-noite 15. Rotary, por exemplo, voltando ao Rotary, nós temos lá o Corujão. Né? O Daniel sabe disso. Começa às 22 horas e vai até às 4 horas da manhã. E sala cheia. Né? Quando o tema é bom, com certeza as pessoas ficam. Parabéns.
Maravilha. Ok, obrigado, Celso Pinto. Bom ter você aqui conosco. E convidar para outros encontros, né? Cada sábado nós temos um tema aqui diferente, de espiritualidade, né? Falou da poesia, temos sobre música, sobre política. Vamos pegar o compromisso de Celso aí para, em algum momento, estar trazendo uma temática aí, que Celso é muito bom em palestra também. Ok, você pode ficar à vontade, o Celso, o Eduardo, outro aí, para nos sugerir. Eduardo, que está aí também. E depois nós podemos já, Daniel Aranha, já fechar, provavelmente, não sei qual a sua agenda, né, para o próximo sábado, né? A gente vai pensar aí para você fazer essa segunda edição aí, a segunda parte, e aí dessa sua pesquisa, desse seu olhar a respeito dessa economia aí na visão holística. Então, a todos o nosso... Diga, Daniel. Daniel, toma as suas considerações finais aí. Não, desculpa, só depois falamos e marcamos a data. Tá certo? Ok. Então, o nosso muito obrigado. Então, um bom final de semana a todos, né? Um bom domingo. Ok, boa noite. Uma ótima semana. Boa noite a todos. Fica o convite, né, para que no próximo sábado nós possamos nos reencontrar discutindo mais uma temática de interesse social, político, econômico e espiritual. Um abraço e até o próximo. Um abraço. Tchau. Um abraço. Okay. Boa noite, Daniel. Boa noite. Tarcísio e todos os... presentes nesse debate muito interessante, o Julimar, o Nelson, Nádia, Gilvandro.